fazer slime. Vamos estar na capa do vídeo, né? A Aline já tá fazendo, mas não tem problema. Então vamos pegar meu pote que eu fiz a minha outra slime, que é com glitter roxo. Agora eu vou pegar. Oi, Tefaca. Oi, não tá fechando a cola. Gente, quando eu resolver essa parada, eu volto com vocês. O que você fez? Retomando, gente, já tirei a tampinha aqui, ó. Vou colocar de novo. Que é muito mais fácil pra colocar, não cai muito. Aí é mais fácil de fazer. O problema? Os lecos que era cola. Eu já coloquei o ativador, já tá virando. Já? Tá bom. Ai, queria mexer com a mão. Aí você... Pode mexer com a mão? Louco, meu. Nath, pode mexer com a mão? Louco, você não sabe o que aconteceu. Nath, pode mexer com a mão? Ai, tem um slime. Escaca, gente. Nath, pode Depois mexer eu- com a mão? Faz a caca, vai. Pode fazer a caca. Mexer com a mão. Eu sei que vai dar caca mesmo. A gente só vai fazer 2 slime hoje? É. Por que? Você quer fazer toda a cola já hoje? Não, eu tava perguntando. Ufa, já tá dando ponto um pouquinho, né? Aconteceu, gente, uma merda. Mas já tá virando. Você tá fazendo, menina? Aqui caiu muito. Eu não quero. Vou colocar assim, mais ativador. Acabou, gente, de cola. Então, que caiu um monte, gente. Vocês não sabem. Saiu a tampinha que eu tinha colocado de novo. Nossa, eu coloquei muito. Papinha, o que você fez? Olha a caca que ela fez na mão. Ela colocou um monte de ativador. Agora tá ficando muito duro. Eu acho. Tá virando ponto. Cadê? Ah, agora vamos escolher que era. Ó, gente, eu comprei um Ai, kit coloquei. no shopping, gente. Também dá pra fazer ativador com. Nossa, Nath. com Olha esse tamanho do meu slime. Porque você não coloca mais cola. Gente, vocês podem fazer com sabão líquido, com água boricada com bicarbonato de sódio, ou só com bicarbonato de sódio e água. Ou só água boricada. E cocô, Nath? Fez? Tá bom. E cocô. Sim, gente, esse ativador deixa um resultado diferente. Ela deixa um pouquinho transparente a cola branca. Então não liguem. Se ficar branco, é meio transparente. Aí você abre e fica transparente. Nossa, já tem 3 minutos. E eu nem ativei um pouco. É, né? Nath, eu vou sujar minha cola. Vai. Sujei. Nossa, tava fechada, eu ia colocar. Vamos lá. Nath, abre aqui pra mim. Não consigo abrir a tampa. Gente, ó. Nath, abre a minha cola. Vamos voltar. Ó, gente, dá um close aqui. Vocês estão vendo? Calma aí. Isso. Calma. Vocês estão vendo? Minha slime. Minha slime. Nath, eu acho que eu vou colocar tudo no cabinho. Você não vai colocar tudo, né, Lavínia? Ah, tá. Gente, quando eu ativar um pouquinho, abre eu aqui. volto com vocês. Gente, é histórico. A Lavínia colocou muito. Colocou o negócio inteiro de ativador. Quase inteiro. Você colocou inteiro? Ela colocou quase inteiro, gente. Só faltou... Ela vai ter que colocar muito mais cola. Ela só tinha colocado bem pouquinho. Agora vai ter que colocar um monte. Ok, já tá certo. Gente, olha o jeito que está minha slime. Olha o jeito que tá a minha. Está uma caca. É, Está uma caca.
Já sujei minha roupa. Ai, meu Deus. Olha isso. Quando eu ativar mais, eu volto com vocês. Isso. Gente, cansei de misturar, colocar ativador. Vamos colocar glitter. Também vou colocar. Eu quero esse azul. Olha, ele é lindo, né, gente? Ó. Vamos focar. Foca aí. Vamos pincear. Vou Pinça. colocar o roxo. Ou a gente coloca no final. Vamos colocar só um pouquinho. Assim. Ó. Coloquei só um pouquinho. Ai, gente. Vocês vão Antes eu vou colocar ver. roxo e rosa. Não, é só uma. Só uma. Já coloquei o roxo. Já? Já tá ficando roxo. Gente Tá do céu. bom. Já volto com vocês quando tiver mais no ponto, assim. Gente, olha o ponto dessa slime já. Olha o quanto que tá essa slime ruim. É, a Lavina colocou muito ativador. Vai ter que colocar mais cola, querida. É porque sem querer. Quando eu estiver pronta, eu volto com vocês. Gente, olha o ponto. Tá ficando no slime. Agora liga a câmera. Gente, já pegou o ponto. Calma aí. Fecha. Nath, Já pegou eu o fui ponto. tentar tirar. Eu fiz com tanta força que eu não consigo nem tirar o negócio daqui agora. Ah, saiu. Aqui. Ah, me ajudou um pouco. Saiu. Agora. Ela já vai fazer outra caca já. Só porque a dela ficou dura. Então, Ninguém merece deixar dura. ninguém. Odeio slime porque fica endurecendo muito rápido. Aí você vai ter que ficar colocando treco, aí depois estraga de uma vez. Nossa, Nath, não tem outra colher, vai ter que ser a colherzinha. Quer que... Não, Lavina, faz com a minha. Deixa eu tirar a cola daqui, espera.